Mas cheguei, hein? Valeu. Já chega em Monia, se sinta em casa, senta aqui. Eu tenho que cozinhar meus peixes também, galera. Esses peixes já devem estar podres já. Como é que eu faço pra ter uma picareta assim, tipo a do Coringa ali, com eficiência, mano? Mano, é no encantamento. Às vezes fica aparecendo aí pro cê, pô. Será, velho? Eu queria só eficiência pra na hora que eu batesse, descesse o grosso, tá ligado? Como é? Tipo, bater e machucar, tipo, pegar mais blocos. Depois eu vou tentar fazer uma picareta assim. Mano, nós prometemos que ia passar só um tempinho aqui e já ia de queques, hein? Não, a gente já vai, cara. Eu só tô guardando os itens. Essa é a boa, mano. Ô Gabi, pólvora, mano, faz umas TNT aí, velho. Dropei. Não tem, preciso de muita. Do que mais que precisa? Mas não vai dar pra fazer nada, isso aqui vai dar 10 TNT. Tá ótimo, mano, cê é louco. 10 TNT, cê tem que ver o estrago que faz na casa de um cara. Mano, rapaziada, eu fiz o farm de rango aqui, alguém quer? Eu vou fazer um baú do fim aqui, eu acho. Que foi isso aqui, velho? Mano, vocês já clicaram na cama, velho? Eu Mano, cliquei nessa aqui peraí. da esquerda, hein? A não ser que alguém faça uma terceira cama aí, velho. Porque eu acho que essas camas aqui agora pode ser arriscado. Gente. É obsidian, hein? Fala. Peraí, galera. Deu Obsidian. merda aqui pra mim. Nossa, mano. Um creep explodiu, estourou meu baú, velho. E você Ah, perdeu tudo? não. Esse pack. Nossa, meus itens tá tudo aqui no chão, mano. Só botar baú Mano, aí. por que que você não usa esse baú do Ender aqui, velho? Eu vou levar um pra gente lá pro inferno. Ai, meu Deus. Qual desse, mano? Calma. Vê os encantamentos que tem lá. Mano, mas vou usar os encantamentos pra quê? Tô nível 27 ainda. Rouba os ferros do Gabi, pra quê? Não, tem ferro aí pra caralho. Esse clipe foi o pior bicho já inventado nesse jogo, velho. O bicho lazarento, nojento, mano. Calma, amigo, calma. Não, cara, que Não, ódio mano, que deve. minhas armaduras tá caindo rápido, velho. Não sei o que tá pegando, não. Como é que é picareta de toque suave aí? Eu tenho. Pega na minha bunda, você vai ver a sua beleza aqui, cara. Hã? Vou precisar da picareta de toque suave, tá escrito na picareta? É, vê se tá no baú aí em cima, acho que tá aí. Mais um item de ouro pra vir pra cá pro inferno. Mano, Aonde? ué, cadê a picareta do toque suave? Tava por aí, mano. Tá em cima aí. Não tá aqui não, pai. Deixa eu ver. Ah, mano. Não, você deixou ela Eu solta. deixei ela num baú maluco por aí, tá Na ligado? verdade. Esse paquete é nesse aqui, ó. Né, não. Não tem nada aqui encantado não, meu rei. Toque F. suave. Ah, é picareta de ferro. Serve? Serve, cadê? Eu preciso Tá dela. aqui, ó. Ô, velho, por que que também eu guardo terra no meu baú, velho? Dá essa aí. Umas coisas que não faz sentido aqui na minha cabeça, Vou nesse levar ela, jogo. me dá É ela aí. nessa, aqui, ó. Pô, vou levar ela aqui pra precisar levar dela. Funciona, né? De ferro, galera? Toque suave ou não? De ferro não, tem que ser diamante? Então é. Então calma aí, eu consigo tirar o feitiço? Não consigo. Proteção 3, passos profundos 1, peso pena 2. Esse aí é o José Aldo. Não vai dar pra levar o baú do fim. Caralho, perdi tudo aqui, cara. Que Tá ódio. brincando. Eu tô falando pra você, mano. Proteção contra as explosões 4, durabilidade 1. Ai, meu Deus. Proteção 3. Ó, vocês deixaram espaço no baú do fim de vocês, mano? Meu filho, gato, faz um favor pra mim, amigo. Tô fazendo um bagulho aqui pra adiantar o serviço de vocês. Ah lá, ainda bem que eu achei pelo menos a minha pedra de nederiço, mano. Medeiriço, quem que é isso? Quem que é esse camarada? Nelson, mano. Caralho, desde quando a gente tem isso aqui, mano?
Ó, eu vou fazer a boa pra gente aqui. Vocês têm... Ó, guarda os diamantes de vocês no baú do fim. Tá? Que eu vou fazer uma boa pra gente aqui. Vocês vão... Mano, tá pera bom. Aí, velho. Eu preciso te fazer uma parada aqui, tá ligado? Uma paradex aqui, velho. Fala. Olha lá, os itens ficou bugado ali. Podale. O que você quer que faça? Tem que tirar alguma coisa daí? Vai dar merda? Não, deixa... Quanto mais você deixar a picareta ali, melhor é. Vambora, gente. Estamos demorando já. Calma aí, velho. Pera aí. O Creeper explodiu meus itens tudo aqui. Eu perdi tudo, mano. Calma aí. Eu vou ter que... Tem baú aí? Tem baú aí? Ei, amigo. Você é um amigo. Amigo, estou aqui. Era só um nível. Era só um nível. Olha lá, ainda consegui fazer uma proeza de fazer uma merda aqui, hein? Pô, velho, mas que bicho do capeta esse script, hein, velho? O baú tá aqui, eu vou te ensinar uma tática aqui, ó. Ô, Gabi Peixe, você tem como ficar longe dos meus itens, Gabi Peixe? Tá, já guardei uns aqui. Welcome to the Mato. Novinha descendo na 4x7. Tudo aqui, já guardei. Vem pra Praça 7. Aí, bota aqui no baú. Eu pego, bota. Tá tudo ótimo. Ah, esse moleque, ele tira coisa da pedra, mano, do nada. Pra Praça 7. Ó, eu te dei uma picareta de porco. Moço, né? Tá tudo recolhido já. Só tá bagunçado, mas tá tudo recolhido já. Baguncinha? Ah, será, mano? Tá, já botei tudo aí já. Confia. Bora. Não, eu tava com esse baú completo de item. Esse aqui também. Não, eu peguei atenção, tudo e botei. Atenção, em Monia tem gente farmando nas custas dos outros. Ah, não, mano. Ah, tá na minha mão! Essa é a história de um rapaz que perdeu seus itens numa bela noite. Vem pra caixa você também! Vem! Caralho, isso é relíquia. Será que ainda tem essa propaganda, velho? Esse pack tem, mano. Bom que ele é da Loud, né? Faça mano, ela. Não, mano, que isso, mano. A Loud é Itaú, né? É Itaú, né? Eu tô louco? Ai, caraca. É Itaú, né, galera? Galera, é Itaú, né? É, cara. Só que, tipo assim, algumas coisas você tem que... Não pode falar, tá ligado? Só que outras não tem que não falar, não, mano. Porque a galera acha que, ah, só porque existe um, então a gente tem que fingir que não existe outro. Não tem essa, não, pô. A gente se garante. A gente é o melhor, é ou não é? Ah, isso aí, pô. Itaú, o banco feito pra você. Ô, vambora, mano. Vocês falaram que não ia ficar na porra de Monia, tô... Mano, eu tô... Bota ele de dentro e bota ele lá no canil dele, velho. Senão ele vai ficar aí, guardando tudo. Caralho, mano. É igual ficar no lobby de um game horas. Tem tocha aí sobrando? Ninguém tem tocha, ninguém tem nada também nesse... Um pior que eu não mundo tenho. Falido. Vou acertar exatamente onde que é o buraco, hein. Vocês vão falar que é hack, se liga. Não é pra aí que a gente vai? Não, mas é porque tinha um buraco aqui, mano. Nossa, tinha um baú nele. Tem tocha aí, Gabi? Só duas, mano. Vou lançar o itemzão de ouro aqui pra nós, de Kex. Espada serve? Não, né? Capacete de ouro. Vou de capacete de ouro. Cara, aproveita e faz um capacete de ouro e vamos vazar já. Bora. Já tô com ele aqui na minha mão, vambora. Vou precisar só de um capa de ouro aí. Ô, e é Gabi, isso. Leva umas camas, você que sabe fazer os bagulhos lá, velho. Oh, depois, em off, galera, já vou falar pra vocês o que eu vou fazer em off, tá? Amanhã eu vou pegar todos esses baús aqui que tá aqui, vou jogar tudo lá pra cima e vou começar a montar pelo menos a minha casa, velho. Eu vou começar a fazer minha casa amanhã. E se pá, que vai ser o primeiro vídeo mesmo que eu vou tentar fazer, mano. Tipo, construir minha casa ou algo do tipo, tá ligado? Ali, tirozinho, na área, gravando. Ó, tô falando sério, Gabi, tira essas vacas daqui pra mim, mano. Que eu, e esse farm de galinha e esse negócio aqui, ó. Pra eu poder fazer minha casa aqui nesse cantinho aqui, ó. Mano, dá mais trabalho. Mano, o farm de galinha é simplesão, ela segue, não segue? Não tá indo para... Vambora, vamos. Já tamo pronto, bora. Picareta, guarda diamante de vocês no baú do fim, lembre-se disso. Mano, fudeu. Pra fazer qualquer coisa de ouro aqui é no mínimo 3, 4 ouro, eu só tô com 3 na mão. Ah, nem brinca, mano. Não, tem ouro aí. Tem não. O Gabi descendo na 4x4. Calma aí, deixa eu ver se tem mais ouro aqui. Welcome to my lindos. Você tem quantos ouros aí, Coringão? 4, 3? Só tem que fazer o capacete pro Phil.
Aqui, tem aqui, tem ouro aqui. Passa capacete pra mim, amigo. Dropei aí, ó. Em cima de você, amigão. Ai, velho, vou ter que gastar mais um ourinho aqui só pra não, fazer. Não, não, já deu, toma, pior. Não, vou ter que reformar minha picareta, mano. Porque minha picareta quebra. Pera aí, você consegue reformar a picareta de diamante com ouro? Sim. Não, com diamante, né? Mas só se a picareta for boa, né? Se bem que você tem uma boa, né? Mano, eu tenho uma picareta Nossa, muito boa. Gasta 6 de level pra recuperar não vale picareta. A pena não, nós estamos indo pro Nether, mano. Não, mano, será que vale a pena, galera, isso aqui? Vai porque você vai precisar farmar, não? Mano, eu vou pegar um diamante, que diamante tá escasso pra mim, mano. Eu sou... Vou fazer só um, mano. Só um tá bom, que aí eu gasto pouco XP e pouco diamante. Mas você não vai upar agora? Vou, não, teoricamente vou, porque eu vou pegar as quartz, né, mano? Essa picareta de ouro no Nether pra quebrar os blocos vermelhos, ela é melhor mesmo? Ó, tão falando aqui que não vale a pena eu nem reformar essa aqui, velho. E aí, o que eu faço, galera? S1M. Não tá, a CNT não dá pra fazer muitas, galera. Não tem areia, tem que ir lá farmar areia. Vambora, vambora. Na boa, levar uma pazinha, né? Ah, então eu vou reformar então, mano, vai. Vou levar uma pazinha também pra... Hoje completamos 33 dias em Monia, parado esperando. Vambora? Mano, vocês estão falando vambora? Tem 3 horas! Eu estou esperando na porta. E cadê minha bota? Oi, vem cá, bota nas tropeiras, vem com os peitinhos de fora, rebolando na... Aí, mano, sem parar. Pilota pai, pilota mãe, pilota filha, eu também sou da família, eu também quero pilotar. Perfeito. A gente tem que fazer o quê mesmo? Procurar aqueles bichos Skeletovski? Exatamente, meu. Não, a gente vai descer. Então já tô descendo. Calma, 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 que tá um caminho certo aí. Tá um caminho certo. Caralho, o que é isso aqui hoje já? Se liga, Pio. O quê? Tô vendo aqui. Beleza, o Gabi já chegou. Era só bait pra ele chegar rápido. Vambora. Ah, filho da mãe, cara. Pra cá. Por que meu teclado tá colando, gente? Por que meu teclado escreve aspas? Hã? Siga-me nos bons ou nos maus? Siga-me nos bons. O Gabi Peixe é o... Sejam bem-vindos a mais uma aventura, galera! Você que tá vindo aí agora exatamente porque quer descobrir como jogar Minecraft e aprender com os melhores aventureiros, somos nós mesmos. Não, acho que não é aqui não, mano. Não, só de brincadeira. Com 5 segundos já erramos o caminho. Não, a gente tem que cavar pra baixo, tem que achar um lugar pra baixo. É que isso aqui dá experiência. Ó, tem um porco aqui, mano. Não, não pega pela experiência não, deixa eu pegar os quartos, eu vou fazer minha casa com isso, cara. Não, na realidade, não, né? Não, pô, tô falando na real, porque se você for pegar pela experiência, o que você faz? Você vem aqui e farma. Não é melhor, não? Calma, calma aí, a gente tem que descer. Era do lado... Ah, era verdade, chega aqui. Errei o caminho. Tinha um outro caminho, tinha um caminho... Mano, o Gabi não vai passar a calda do time mais, não. A partir de agora, nós vamos seguir alguém experiente. Vai lá, Pio. É, galera, vamos voltar pra Monia. Sobe, vai ter que fazer cavar bloco. Mano. Camada 13, mano. Não, só vem, só vem, só vem. Ô, velho, bana esse cara me chamando de blusão aí, mano. O que tá chamando de blusão? Sobe aí, sobe. Ah, mano, tem meia hora que o cara tá me chamando de blusão, velho. Aonde isso? No meu Twitter, mano. Eu não sei nem o que é blusão, mano. Olha um mendigo aí, mano. Que isso, cara, meu Deus. Não, o mendigo é o modo de falar, né, mano? Ele é um cara legal. Vem aqui, é pra cá. Piu, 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 espera. Calma aí, cara! Calma aí, cara! Cadê você, cara? Piu, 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 piu. Perdemos o piu, mano. Brinco, brinco. Não, não, gente, tô brincando. Sou fã do blusão, todo mundo sabe disso, mano. Aqui, sobe aqui, vem. Vambora, vambora. Piu, legal. Pena que é muito perdido. Ele é um aventureiro. Mano do céu, tô sentindo que hoje a gente só vai chegar lá amanhã. Não, já estamos quase chegando aqui, não. Não, quer dizer, a gente tá com caminho pra descer aqui, ó. Tá. A gente já tá na camada. O tempo passou rápido. Ai, meu Deus. Matei, meu Deus.
Ele é um cara legal. Lembra que a gente tinha vindo daqui? Lembro, mas eu lembro que também não acabou bem. Não foi com você não, Pio. Você tava aqui, eu acho, tava. Não tava, novinha, mano. Descendo pegou... de quatro no mato. Aqui, welcome to the Vale. Olha lá, a floresta lá. Deixa eu ver aqui. Tem que mais aqui, gente. Eles falaram que era na... 14, né? 15, eu acho. Vamos descer, vamos tentar é descer. É muito longe, cara, aqui. Tem que descer muito ainda. Nossa, eu tenho que pegar aqueles cascos ali, mano. Nossa, deixar de ser aqui. Por aqui, mano? Eu confio. Ai. Que isso, mano? Só os barulhos. Black, black, black. Se errar, morre. Cuidado com esse fogo aí, mano. Ele queima. Nossa. Não come não. Ah, boa. Nossa, se eu tivesse comido, ia ser um desperdício de frango danado. O Gabi começou a fazer coisa de pro player, né? Não tô fazendo nada, só tô pulando. Ó o pro player aí, quebrando as duas pernas. Agora é pro player lá no hospital. O que aconteceu? Aí, meu, fui fazer o parkour aí, só soltou o par, só foi o cu. Mano, a perna chegou, o corpo ficou lá em cima. Vamos agora, ó, a gente tá na camada 37, é na 15, a gente tem que cavar pra baixo. Ah, não, tem um bagulho aqui, ó, que eu tinha cavado, eu acho. Deixa eu ver. Ai, que bom. Vocês, galera, foi só o par. O cu ficou. Ó, vocês não querem bater nessa... Não, deixa pra mim. Vamos embora subir um nível. Vamos descer aqui, vamos descer em algum lugar. Ah, eu falo pro Gabi, deixa pra mim, ele vai lá igual um rato de XP, mano. Pera aí, cara. Mano, vai, cara, a gente tem que chegar lá, galera. Não, agora é cavar pra baixo aí, tenta cavar pra baixo. É, agora é pra poder achar... Opa! Ah, mas pra descer mais, como é que é? É, mano, agora a gente já chegou mais baixo que dava. Vou pegar esses cascalhos aqui, a gente precisar apagar o fogo. Não, a gente tem que achar, mano, aquele negócio lá que... ou a gente achar o esqueleto? Ah, você quer achar o esqueleto? Ah, vocês falaram que a gente ia fazer, sei lá, o quebro do esqueleto, achei que a gente tava vindo aqui pro negócio do esqueleto. Vamos matar o esqueleto então? Então eu não lembro onde era. Fudeu. Peraí, vocês querem tentar matar o esqueleto? Não, a gente vai. A gente tem que matar ele três vezes. Três vezes não. Tem que matar ele várias vezes pra poder pegar o cabeção. Automaticamente malhação. Gente, aqui, pai. É preciso entender melhor a vida. Quando encontro o verdadeiro amor. Que isso, é o Fiuk aqui na calma, velho. Menos a vida. Qualquer jeito, seu sorriso vai ser meu raio de sol. Meu melhor presente, Deus me deu. Mano, onde vocês estão, velho? Porque eu tô cavando aqui, se eu olhar pra trás... Ah, beleza. Não, a gente tá junto, mano. Tá falando pra descer mais, beleza, vou descer. Nossa, cheio de esquartos aqui, ó. Galera, eu tô juntando isso aqui que é pra fazer minha casa, tá ligado? Eu já tô... Não vai ser medieval, mano? Cara, eu... Ô, Coringa, aproveita e fala isso aí pro Coringa, mano. Que eu tenho uma opinião e você tem outra. Ele vai decidir, beleza? Sim, Monia é feita muralha, feita medieval. Ele quer fazer uma casa moderna. Aí eu falei assim, eu também prefiro casa moderna, só que Monia é medieval, né? Por um acaso, quem não sabe construir nenhuma dos dois tem que realmente opinar? Eu não sei construir casa, não. Meu histórico de casa até hoje foi só na... Meu Deus. Aqui já é lava, mano. Calma, vou tentar resolver. Aí tudo pra frente é lava, Gabi. Cuidado aí, galera. Tem lava por aí. Tudo lava. Queria ter a sorte hoje, velho. É, aqui é tudo lava mesmo. A não ser que dê pra passar um pouco, né, mano? Ah, mano, eu tô cavando em diagonal aqui pra ver se eu acho. Nós estamos na 25, estamos perto. Ai, lava. Tudo cara, lava, mas aqui mano. Vocês têm certeza que é por aqui, galera, que a gente acha aquele bagulho? Não, o esqueleto não é aqui não. Mano, é porque a gente veio pra procurar o esqueleto, não era, velho? Então vamos lá procurar ele fica naquele castelo lá, lembra?
Pô, mas aquele dia a gente matou uma caralhada de esqueleto e não pegou nada, mano. É, então. Mas é isso aí mesmo, é difícil. Ué, vocês falaram que isso aqui não queima, queima sim, cara. Mas não dá muito dano igual lá. A lava aqui também. Mano, vamos voltar aí e vamos atrás do esqueleto, velho. Esqueleto não, falaram esqueleto não. É na sorte. Eu tô na B, hein, mano. Vambora. Pra cá que a gente veio? Mano, a gente tinha que ir pra uns lados da vida aqui pra ver se acha alguma coisa sem ser... A gente não vai achar nada, estamos na 31. Não, tá, vamos procurando então, mano, vai. Vai que a gente acha. Esse enfrentamento agora... Mas tem que descer, mano. Falaram que não precisava de nada, e agora vocês estão falando... Ai, que isso? Entendi, não. Precisa de encantamento pra pegar a cabeça do calão? Eu perguntei mil vezes, ninguém falou nada. Aí agora tá metendo louco. Não precisa, não. Ah, é na camada 13, mano, que você consegue... Meu Deus, quase que tá assim, perto mano. Aqui então, mano. Nossa, aqui vai, aqui acha. Aqui já tá aqui já. Ó, nós vamos fazer o seguinte, porque eu sei que vai dar briga. Achei! Vai ser cada um pra um lado aqui, irmão. Porque aqui nós já estamos na camada. Yes! Ai, tem um negócio mexendo em mim. Achei uma pedra, galera. Massa demais. Cara, tá bom. Já salvou minha gameplay, opa, já. Opa, achei uma também. Nossa, vai estar com muita lava aqui, hein, velho. Misericórdia. Pô, só eu tô na zica, então, né, meus amigos? Nossa, que caralho, é isso? Uma picareta ou é uma britadeira, pai? Brrr. Olha isso, vou passando pau e machucando, mano. Nossa, meu Deus do céu, desculpa, gente. Mas é, passando a picareta e bagunçando, tá ligado? Tô na coisa. E você é pai, o que eu falei aqui? A picareta de fortuna funciona assim. Nessa quatro? Pedra também? Não, não. De acordo com meu irmão pro player de 5, de 12 anos, não. Caralho, tá foda, hein, mano. Não achei nada aqui, mano. Na camada 14. Ai, meu Deus. Eu tô na camada 7 aqui, não tô achando nada, mano. Eu já achei 7. Já, mano. Oh. Eu tô com sorte hoje aqui, hein. Mas se tivesse uma cama aqui, realmente eu ia... Mas o meu problema mesmo aqui é só que... Cada vez que eu bato em alguma coisa, cai uma lava. O que é F3 mais gema? Picareta quebrando, por isso que eu trouxe o baú do Nether. A gente tá muito longe um do outro, tá não, pai? Galera. Eu não sei não, mano. Eu não sei não. Só tô na base da Explorex aqui, velho. Nossa, velho. Bem que eu devia ter escutado vocês e ter... E ter feito a minha picareta toda. Mano, aqui tá valendo muito a pena essa picareta, velho. Tá, onde é que vocês estão? Tá, galera? Mano, galera? Nós estamos tudo no, nos buracos da vida aí, tá não? Baque. Ah, acabei de achar o loud. Não. Coringa. Ih, caralho, eu perdi o Coringa. Ah, tá vendo, tô vendo ele. Eu tava perto de vocês também, mano. Não tô vendo vocês não. Não sei o que que faz esse bagulho, galera. O quê? Deixa eu pedir pra eu apertar um bagulho. F3 mais G. F3 mais G?
Cara, toma cuidado aí com esses comandos aí, mano. Vai que você desvaza o servidor, o IP do servidor, tá ligado? Não, que porra é essa? Meu jogo parece outro. O que que isso quer dizer? É picareta. Ah, minha picareta vai quebrar mesmo, mano. Ah, nem brinca. Vai mesmo. Nossa, quase! A picareta quase vai pro buraco rapidaço, velho. Sim, quase que eu perdi minha picareta, vou ter que bater com a de fortuna, mano. Ah, mas a de fortuna é muito ruim. Nossa, mano, sem meme. Vou voltar lá em cima e arrumar e descer de novo. Então, mas você trouxe diamante? Trouxe o bagulho aí? Trouxe não, mano. Eu tenho um baú do... Você botou no baú, você é um baú lá? Aham. Uhum. Então, eu puxar o baú, você consegue fazer daqui sem precisar voltar lá. Caô, cadê você? Vem aqui em mim, eu tô... Mano, tava perto de vocês aqui, mano. Tá, vem aqui em mim aqui, pra mim. Olha o meu nome aqui, olha pra cima. Aqui, ó. Ah, aqui, tá, ó. tô vendo. Pega aí, coloca aí. Aí eu faço essa boa aí agora, mano. Nossa, cara, você foi um gênio agora, hein? Você transcendeu. Porra, eu boto aqui, ó. Nossa, ele transcendeu aí nessa aí, velho. É, milhões. Ô, tá cheio de negócio de quartos aqui, velho. Valeu, vou precisar por ele. Mano, vai. Eu vou usar meu level todo aqui. Aí, ó. Não, pode gastar, mano. É isso. Agora eu... Ela quase toda. É. Level depois eu recupero, mano. Aproveitar que a gente tá aqui, mano. Fazer a boa. Ai, quebrei meu pau. Não, meu Deus. Cadê o Coringa? Tô aqui do lado martelando tudo e todos. Pera aí, mano, o Coringa já era já, eu acho que ele morreu. Que isso, cara, como assim morreu? Bem demais, pai. Opa, agora eu te achei, Coringada. Mas vocês não estão cavando pra um lugar meio errado, não? Não era eu. Eu era apenas um fã da Loud, entrei na Loud. A gente podia procurar esse tal desse esqueleto aí, mano. Se bem que a gente nem... Ah, a gente tinha aqui naquele bastião, lembra? A gente não explorou ele todo. Foi, mano. Ficou muita coisa pra trás, hein. Mas, tipo assim, também amanhã a gente já vem já focado nisso, mano. Hoje a gente focou em pegar diamante, cara. A gente desvia muito o foco da parada. Mas a gente focou hoje em pegar Dima, porque nós tava falidão de Dima. Tá ligado? A gente tava muito ruim, mano. Você tá com quantos Dima agora, Coringa? Tô com 127. Nossa, tá zoando com a minha cara. É porque minha fortuna, ela multiplica muito, cara. Meu Deus do céu, eu tô com 15, me achando o novo El Gato. Welcome to the El Gato. Eu tô com 15, mano. Ah, não, não queimeu não. Calma aí, velho, calma aí, cara. Olha isso aqui, cara. Tem alguém queimando aqui do meu lado, mano. Sou eu, Asami. Ai, mano, não vai parar o dano nunca. Ah. Ah, mas o cara... Estranguaçado aqui do lado tá tendo. E aí, conseguiu alguma coisa? Instalaram uma bagulheta sem funcionar. Ah, eu vou cortar pra cá, tá? Eu não entendi absolutamente nada. Ué, mano. Ah, não. Mano, tipo assim, tá dando pra achar, tá ligado? Só que não é igual o diamante que você acha, tipo assim, um do lado do outro e estourou a boa. Não, esse é mais difícil, quase. Oh, achei um, mano. Eu também só achei um. Quer dizer, 13, né? Ué, que isso? Entre 1 e 13, pronto. Aí você ficou na dúvida. Dobre e dou pro próximo. A picareta também vai pro caralho, velho. É, eu fiz aqui pra vocês, né? Ah, não, isso aqui gasta picareta demais, mano. Gasta mesmo. Eu acho que nem vale a pena vir com essas picaretas foda pra cá.
melhor que vale, mano, porque ela quebra muito rápido, velho. Ué, faz parada, tá ligado? Ah, tá. Peguei mais alguns itens. Ó, cara, preço. Mano, é que pra mim já foi, hein, velho. Também tô nessa, mano, pra subir. Cara, amanhã vamos focar em matar esses esqueletos? Pô, mano, a gente tinha que ter alguma coisa pra conseguir achar a boss, mano. Então, mas amanhã a gente foca em pegar os esqueletos. O que vocês acham, mano? Esqueleto aqui no Nether, vocês falam? É. A gente pega... Três cabeças dele a gente spawna um boss. Três cabeças dele é um boss. E como é que mata esse boss? É, eu acho que a gente vai morrer, mas... Vamos ficar, né? Não.